Fala, turma, tudo bem? Professor André Eduardo. E hoje, agora, aula de revisão da frente C, dessa segundo bloco, na qual nós passamos aí na última semana conversando. Pessoal, selecionei alguns exercícios referentes às outras funções orgânicas e à isomeria plana para nós discutirmos. Primeiro exercício aqui, ó, a camada de ozônio, cinturão de Van Allen, que protege a biosfera do efeito nocivo de certas radiações, sofre ataque destrutivo dos CFCs, carbono, flúor, cloro, usados em aerossóis e refrigeração. Por exemplo, o mais usado é o freon 12, de fórmula CF2Cl2, pertence à função hidrocarboneto, cloreto ácido, haleto orgânico, hidrocarboneto insaturado ou éter. Pessoal, CF2Cl2. Olha lá, ó. Carbono, flúor, cloro. É um halogênios a um carbono, logo um haleto orgânico, pessoal. Um haleto, certo? Então, a resposta aqui, ó, a letra C. Beleza? O próximo exercício aqui, ó, PUC-Rio. A fluvastatina sódica representada a seguir, é um medicamento indicado para a prevenção de doenças cardíacas, sendo também responsável pela redução do colesterol sanguíneo. E aí nós temos ali essa estrutura. Afirma-se que na estrutura da fluvastatina sódica estão presentes, entre outras, as seguintes funções: amida e haleto orgânico. Opa, vamos olhar lá. Haleto orgânico tem lá o flúor ligado ao anel aromático, correto? Amida, vamos procurar aqui, temos nitrogênio? Temos um nitrogênio. Esse nitrogênio está associado a um carbono que está associado à dupla ligação com oxigênio? Não, não está. Logo, é uma amina, não amida. Então, nós não temos funções amidas nessa nossa estrutura. Então, não temos. Alternativa B, amina e álcool. Nós temos uma amina. Temos hidroxilas? Temos hidroxilas. Temos a função álcool. Então, resposta B. Cetona e álcool ali? Nós não teremos cetona. Por quê? Porque lá, ó, é um sal orgânico, dupla O-O-N-A, é um sal orgânico. D, aminealdeído também não é aldeído, porque é um sal orgânico. Haleto orgânico e éter, também nós não teremos a função éter. Resposta B de bola. O E, C-E. O propano e o butano, que consistem em um gás liquefeito do petróleo, são gases inodoros. Contudo, o cheiro característico do chamado gás butano existente em nossas cozinhas deve-se à presença de várias substâncias, dentre as quais a butilmercaptana, que é adicionado ao gás para alertar-nos quanto a possíveis vazamentos. Sobre a butilmercaptana, cuja forma estrutural é, temos ali, ó, é correto afirmar que, pessoal, temos, ó, 1, 2, 3, 4 carbonos, um SH no lugar do O. Então, é um tio composto. Como que ficaria o nome desse tio composto? É butanotiol, né, pessoal? Butanotiol. Visto isso, é correto afirmar que, devido à presença do enxofre, sua cadeia carbônica é heterogênea, pessoal. A cadeia carbônica não é heterogênea nesse caso. Ela está substituindo ali, a cadeia carbônica é homogênea. O enxofre ali, ele está fazendo ali como se fosse um substituto de função orgânica. Não é heterogêneo, certo? Não. B, a hibridização que ocorre no carbono dos grupos SH2 é de SP2? Não, pessoal. O carbono está fazendo quatro ligações simples, quatro ligações sigma. Logo, a hibridização dele é SP3, certo? C, sua função orgânica é denominada de tiol. Correto, acabei de falar para vocês. Tiol. Os tio compostos, no caso ali, um tiol. Beleza? Butanotiol. E ali, ó, D, pertence à família dos hidrocarbonetos? Não, porque pertence à família ali, ó, do tiol, pessoal. É uma função orgânica tiol. Certo? Próximo exercício. Analise a tabela. Substância, propano, éter metílico, etanol, a massa molar de cada um, certo? No propano, 44 de massa molar, éter metílico, 46 de massa molar também, e no etanol, 46 de massa molar também.
São feitas as seguintes proposições. O ponto de ebulição do éter metílico é igual ao do etanol, pois possuem mesma massa molar. Pessoal, o ponto de ebulição do éter metílico, ele não é igual ao ponto de ebulição do etanol. Por mais que eles possuam a mesma massa molar, a gente vai ver que aquela questão lá que a gente tinha visto, que assim, mesma forma molecular, vai ser o quê? Uma função, vai ser um isômero de função. Mas são duas moléculas distintas. A polaridade do etanol vai ser diferente da polaridade do éter metílico. O etanol vai ser capaz de fazer algumas pontes de hidrogênio. Então isso confere um ponto de ebulição maior para ele. Enquanto que o éter metílico não vai conseguir fazer essas pontes de hidrogênio. Certo? Logo então, falar que o ponto de ebulição do éter metílico é igual ao do etanol é errado, equivocado. Apenas ali a afirmativa 1 está errada. 2. A força intermolecular do etanol é a ligação de hidrogênio possuindo maior ponto de ebulição. Correto, acabei de falar isso para vocês. O etanol vai estar realizando pontes de hidrogênio também. Tem essa capacidade ali, ó. Ponto de hidrogênio, um hidrogênio ligado a um átomo eletronegativo de raio curto. Lembrou? Então, oxigênio é um exemplo. Ponto de hidrogênio, relembrar lá, hidrogênio com oxigênio, hidrogênio com flúor ou hidrogênio com nitrogênio, certo? Voltando, a 2 está correta. 3, a força intermolecular do propano é denominada van der Waals. Correto, van der Waals, forças de London ou força de dipolo induzido com dipolo induzido. Então a afirmativa 2 e 3 está correta, logo a alternativa D é a correta também. D de dado, pessoal. Exercício da UDESC. Dados os compostos. Daí nós temos ali, ó, 4 compostos. Assinale a alternativa correta em relação a esses compostos. Daí nós temos ali, ó, 2 e 4 apresentam tautomeria. 2 e 3 são isômeros de cadeia. 2 e 4. 2 e 4. Nos 2 e 4 você vê que nós temos, a formação de... No 2, na molécula 2, nós temos um éter, enquanto na molécula 4 nós temos um álcool. Então, 2 e 4 são tautômeros? Não, tautomeria é aquela questão, é o mesmo sinônimo daquela isomeria dinâmica. Não é o caso. Aqui é uma isomeria de função, pessoal. Então, a alternativa A está errada. A alternativa B, 1 e 2 são isômeros de função. Opa, vamos verificar. 1, temos ali... 1, 2, 3, 4, 5, 6 carbonos, 3, 4, 5, 6 carbonos, cloro, cloro, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 10, 13, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 13, 13 hidrogênios, 1 oxigênio, ok. Mesma forma molecular, são então a princípio isômeros. Isômeros de função, um é um álcool, o outro é um éter, opa, isômero de função, correto. 1 e 4 são isômeros de cadeia. Pessoal, vamos dar uma olhada aqui, ó. 1 tem ali uma cadeia aberta com uma ramificação só. 4 é a mesma estrutura, só que o metil ali, um metil que estava ligado a um carbono, ele se ligou ao outro ali. Logo, então, alterou a estrutura. Alterou a estrutura, o metil ele saiu lá, em vez de ele estar ligado, ele ligou o carbono que estava ligado do cloreto, e alterou a estrutura, logo uma estrutura ramificada, trocou a estrutura, modificou a cadeia. Então são isômeros de cadeia? Sim, são isômeros de cadeia. Então 1 e 2 são isômeros de função, 1 e 4 são isômeros de cadeia. Beleza? O próximo exercício da UF, Universidade Federal do Piauí. Dados pares de compostos metil N-propilamina e dietilamina. Metil N-propilamina e dimetilamina. Propan 1-ol e propan 2-ol. Ácido butanoico e ácido metilpropanoico. Propanoato de metila, etanoato de etila. Temos exemplos de metameria ou isomeria de compensação em... Pessoal, metameria ou isomeria de compensação. Lembra lá, é quando o éter, um átomo, ele é deslocado na cadeia. Vamos desenhar aqui, ó. Primeiro caso.
Ó, metil-N-propilamina, pessoal. Ó, metil-N-propilamina, então, ó. Metil-N-propilamina. Se você for verificar na outra ali, que é a dietilamina, pessoal. É a mesma coisa, só mudou a posição do nitrogênio. Então, a primeira dupla de metil-N-propilamina e dietilamina, ela está correta. É um exemplo de tautomeria. Propan-1-ol e propan-2-ol. O que mudou ali, pessoal? Mudou a posição da hidroxila. Mas a hidroxila é heteroátomo? Não. Ela é como se fosse ela é uma espécie de ramificação. Ela está ligada a um carbono. Então, ela não está no meio da cadeia carbônica. Ela está ligada ao carbono. Logo, é uma isomeria de posição. 3. Ácido butanoico e ácido metilpropanoico. Pessoal, você tem o ácido butanoico e o ácido metilpropanoico. O que aconteceu? O ácido butanoico, um desses carbonos do butanoico, ele virou um grupamento metil. Então, não. Também, esse aqui é um exemplo de isomeria de cadeia. Uma cadeia aberta, uma cadeia ramificada. E ali, propanoato de metila e etanoato de etila. Pessoal, propanoato de metila, olha lá, ó. Propanoato de metila etanoato de metila de etila. O que aconteceu? Ó, aqui, ó, mudou a posição do heteroátomo aqui somente. Logo, uma função também, uma isomeria de metameria ou de compensação. Então a alternativa que está correta é o que a presença A1 e A4, logo a alternativa B. UFSC. Alcinos são hidrocarbonetos de cadeia acíclica, homogênea e insaturada do tipo etínica. Os alcadienos também são hidrocarbonetos de cadeia acíclica, homogênea e insaturada do tipo dietênica. Ambos possuem a mesma fórmula geral, certo? Considere um alcino e um alcadieno com 3 átomos de carbono na cadeia. Podemos assinalar como corretas as proposições. Pessoal, 3 átomos de carbono na cadeia, um alcadieno. Já vamos puxar até aqui, ó. Alcadieno. Logo. Isso é um alcino nessa mesa. Certo? Essas são as 3 estruturas. As 2 estruturas. Ambos possuem 4 átomos de hidrogênio. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Verdadeiro. Um está correto. Ambos são isômeros de função, pessoal. Não, eles não são isômeros de função. Ambos são hidrocarbonetos. Certo? 4. Ambos são isômeros de cadeia. Pessoal, o que está mudando aqui, ó, uma tem uma tripla ligação, e aqui está formando duas duplas. Então, são isômeros de cadeia? Sim, são isômeros de cadeia, pessoal. A próxima afirmação. O alcino tem mais ligações pi do que o alcadieno. Quantas ligações pi tem o alcino? Tenho aqui, ó, ligação sigma. Essa aqui é uma ligação sigma, uma ligação pi, outra ligação pi. Aqui no alcadieno, você tem uma ligação sigma, uma ligação pi, duas ligações pi, mesma coisa. Está a afirmação errada. 16. Ambos são isômeros de compensação. Não, pessoal. Não tem nada a ver com isomeria de compensação essa questão. Você não tem ali um deslocamento de heteroátomo.
E 32, as fórmulas estruturais são diferentes. Sim, a fórmula estrutural do alcaligeno, a fórmula estrutural do alcino são diferentes. A fórmula molecular é igual, a fórmula estrutural é diferente. Certo? Aqui no próximo exercício aqui da PUC Minas, numere a segunda coluna relacionando os pares de compostos com o tipo de isomeria da primeira coluna. Isomeria de cadeia, função, posição, compensação, tautomeria. Beleza? Então, etoxipropano, metoxibutano. Etoxipropano, metoxibutano, ambos são éteres. Éter tem heteroátomo. Etox, 2, 3, carbonos. Na outra, 1, 4 carbono. Opa, o heteroátomo está pulando de um lado para o outro. Logo, a primeira ali, ó, é uma isomeria de compensação, pessoal. Então, 4. Já coloca ali a opção 4. Etenol e etanal, pessoal. Etenol e etanal. Lembra lá, é um enol e um aldeído. Tá, é uma isomeria dinâmica. Logo, pessoal, isomeria dinâmica leva o nome também de tautomeria. Então, 4, 5. 2. Etanoato de metila e ácido propanoico. Etanoato de metila, éster. Ácido propanoico, ácido carboxílico. Uma isomeria de função. Então, aqui seria 2. 4, 5, 2. 1 propanol, 2 propanol. O que está mudando ali, pessoal? Está mudando a posição da hidroxila. Vai ser uma de posição, certo? 4, 5, 2, 3. E por fim, N-penteno e neopentano, pessoal. Mudança na cadeia. Logo, a formação correta é 4, 5, 2, 3 e 1, pessoal. Pessoal, era isso que nós tínhamos para conversar na parte ali de outras funções orgânicas. E a parte de isomeria plana. O volume 3 da apostila vai continuar trabalhando aí a parte de isomeria. Eu aguardo vocês aí num próximo momento, nas próximas aulas, ok? Grande abraço, professor André. Fiquem bem sempre. Valeu!